Por favor. Pronto, rapaziada, olha aqui também. Levanta aí, mão, tá sendo gravado, esse irmão, tá colando na casa, hein, tá ligado. Família, levanta a mão pra aqui, seu palpite. DJ, tudo no seu nome. Botamos ponto, geral, geral, geral. E aí, vem? Vou puxar. Vamos lá. Eu sei, eu vou te ajudar, se eu souber, hein. Vamos lá, a galera também, pra gente. Irmão, papo reto, já que nós tá aqui na trance, certo? Batalha da Linear hoje, vocês vão completar a Batalha da Linear, certo, mano? O bagulho é louco, pai. Bem alto, botamos pro alto, pelo amor de vocês, tá escrito vibe. Ah, tipo assim, deixa o beat vir. Foca no seu corre e deixa essa pobre falar o que acontece aqui. Batalha da Linear. Nada nesse mundo tem poder de te parar. O que acontece aqui? Batalha da Linear. Hoje eu começo o resultado se repete. O cara vai perder, sejamos sinceros. Já que sua camisa é de basquete, hoje não tem sexta de três, era terça de 2-0. Terça de 2-0 é o que você quer falar. A prenda é do Miami Heat, o Heat vai estourar. Você que não entendeu, por isso não desmereça. Eu nasci LeBron James, a banca é na sua cabeça. É! Só que agora sem sufoco, tem problema dar uma tanque, só que vai tomar um pouco. Porque isso aqui é uma batalha, você é Miami Heat, na dona Dona e morreu na praia. Na sua cara, ele quer ser pobre, na cara, mas agora você perde, e é por que cara, me toma dar uma festa de três no meio da minha cara, só que eu arremei feito o crânio do meio da quadra. Você quer arremessar, só que você tem inteligência do que eu ajudar, é do meio da quadra, só que eu te espanto, e mesmo sem chuteiro, o gol é do meio de campo. Muito barulho pra esse roda. Merece mais, de verdade, mano. Aí, família, primeiro round muito louco. Eu quero ouvir muito barulho. Vamos tentar, família. Lembrando, então, o tubarão começou, certo? Eu quero ouvir muito barulho. Pra quem botou mais em mais do tubarão. Caputado, muito barulho. Pra quem gostou das rimas do Cairóis. Tubarão, rapidinho, mão segura para o tubarão, família. Tubarão. Ó o print, tubarão. Deixa eu olhar aqui. Ali, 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 ali. Fechou. É isso, pode baixar a mão, rapaziada. Pode baixar. Uma mão, ó, pra baixar ali, parceira. Pode baixar para o tubarão. Ó, o amor é lindo, né? Segura para o caralho. O amor é lindo, né? Peraí. Uma mão segura para o caralho. Já segura, já fica com a ponta, rapaziada. Vou contar aqui no rápido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 50, 50 mães. 50 mães para o Cairóis. Uma mãe segura pro tubarão, família. Pro tubarão. Com flash aqui no rapidinho. Flash cá agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51 e um pouco mais. É isso. Barão, ido pra 1-0, mas ido por dentro e o que o dói! E quem quer bater a boca, então segue! Vem, geral! Ei, vou puxar esse, irmão, de novo. Levanta a mão aqui, por favor, mano. Vem, geral, vem, geral! Vem, geral, família! Vem, geral! Só de raiva, só de raiva, vai puxar esse grito aqui. Deixa o beat virar, deixa o beat virar, deixa o beat virar, deixa o beat virar. É tipo assim. GRS 2.
corpo do artista, não adianta duvidar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? É o grito da plateia que faz a terra tremer. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Primeiro, sabe que agora rimo no Brasil. Não tem problema se eu ligo, mas que agora eu rimo no trap, não drill. Na verdade agora cê nem viu. Mato a Nine aqui que tá fio. Olha pra sua frente o tamanho do adversário. Não sou Stephen Curry, eu sou o Shaquille O'Neal. Mano, você não é Shaquille, não rima no pitch. Por isso sabe que não tem resposta. Pra você ver que nem o microfone quer escutar essa rima de bosta. Mano, sem vontade, sabe que agora tô na moral. Cê está de 3 pontos. Não tem problema não, amigão. O rap vai pagar minha renda. Primeira vez que eu vim na linear, não tinha caixa, microfone nem tenda. Sabe qual é a nossa diferença? Que eu demonstro o meu desempenho. Eu quero que se foda esse microfone. Minha voz é tudo que eu tenho. Vamos assim, ó. Ele rimou na linear, não tinha caixa, não tinha microfone. Quando a gente chegou em Guarulhos, não tinha nem um sujeito homem. Quando a gente começou a rimar, não foi em busca de glória. Não tinha MC, não tinha microfone, nem caixa. Mesmo assim a gente fez história. Admiro a sua caminhada, por isso que eu tô improvisando. Você que pavimentou essa estrada e a história tá continuando. Você falou que não tem sujeito homem, agora cê vai se foder. Olha pra sua frente um quebrada, maloqueiro que é homem. Aí eu sou otário, você vai fazer o quê? Eu vou fazer rima, isso é batalha de rima. O que você queria que eu fizesse? Cê é maldade, esse cara na minha frente tá me peitando, tá achando que é estresse. Ai, ele é o sujeito homem, sem maldade no proceder. Mas quando o B.O. aperta, esse sujeito homem é o primeiro a correr. Meu Deus do céu. A vibe tá linda, família. Palmas, geral. Irmão, vamos de votação? Agora. Família. Olha o foco. Agora é o momento da votação, certo? Quem começou aqui foi o Neres. Então, muito barulho pra quem gostou das rimas do Neres. Obrigado pela família, família. Quem terminou aqui foi o Dupré. Eu quero ouvir muito barulho pra quem gostou das rimas do Dupré. É isso, Tubarão e Dupré, próxima fase. Muito barulho aí para o Caralho, para o Neres que chegou lá. Tá ligado?